Em São Paulo, as obras de reconstrução do Museu do Ipiranga começam amanhã. O espaço está fechado desde 2013 para o público por problemas de conservação. A reforma, orçada em 160 milhões de reais, será financiada pela iniciativa privada. Logo de cara, a principal novidade. A entrada para visitantes será construída ao lado da fonte, embaixo da esplanada e das escadas atuais. Então a gente vai ter uma porta que fura esse muro de arrimo, que é um muro que contém terra. A gente vai escavar essa terra e construir no nível desse muro, mas depois a obra sendo, vamos dizer, estando pronta, não, basicamente você não vai mais ver esse volume construído que vai estar em semi-subsolo. O prédio vai receber dispositivos de segurança e acessibilidade, elevadores e escadas rolantes. Todas as áreas serão acessadas pelo público. A obra começa no subsolo e termina no alto do museu. Aqui vai ser uma passarela, ele vai unir a parte central do museu com as torres. Vai ganhar uma cobertura, uma passada mais larga para o público ter acesso e poder ir passar de um lado para o outro, com exposições e com uma vista do parque. O acervo, com mais de 450 mil itens, foi transferido para a realização da reforma. Só ficaram obras de grande dimensão, estátuas e a pintura de Pedro Américo, que homenageia o Grito do Ipiranga, proclamado em 1822 por Dom Pedro, ali mesmo, no Parque da Independência. O prédio de 124 anos tem história nos tijolos, no concreto e na estrutura. As escadas representam o rio Tietê, ponto de partida dos bandeirantes que foram desbravar o interior do Brasil. No salão de entrada, as estátuas de Fernão Dias e Raposo Tavares, nomes importantes durante a colonização do país. Tudo é história. E até a obra de restauração e ampliação ficará marcada. Os 6 mil metros de área construída vão dobrar de tamanho. O projeto traz modernidade, mas com discrição, sem deixar o novo se sobrepor ao antigo. Porque o principal aqui é deixar a mente livre para viajar no tempo. O Ipiranga é uma das maiores referências nacionais em museus. É patrimônio dos brasileiros. A reforma, orçada em 160 milhões de reais, é financiada por empresas. E a EDP, sendo uma empresa portuguesa, maior empresa privada portuguesa no Brasil, tem essa conexão com essa história, né? Então, para a gente é muito importante mesmo, porque esse museu representa muito, não só para a população brasileira, mas também para Portugal. A reabertura está prevista para 2022, na comemoração dos 200 anos da independência.